pessoal, tudo bem? Isaac Jamba aqui mais uma vez. E como a gente estava falando de algumas variações tocadas em prato e caixa, usando prato e caixa, hoje não vai ser diferente. Vamos fazer outro movimento, um pouco mais complexo, usando pratos e caixa, tá bom? Então, hoje esse movimento ele se resulta em 7 notas, que nós vamos estar usando single, direita, esquerda, direita, esquerda, esquerda, direita, esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então eu vou fazer bem lento aqui para vocês, depois eu explico como aplicar, ok? Vamos lá. Ok, vocês perceberam que todo ride, toda mão direita no ride, eu uso também o bumbo, ok? E a gente pode estar tocando com ponta de baqueta ou pescoço de baqueta no ride, ok? Então, vou fazer esse movimento um pouco mais rápido e depois a gente... Então, vou estar fazendo esse movimento um pouco mais rápido e depois a gente vem aplicando. Vamos lá. Eu vou estar fazendo ainda um pouco mais rápido. Então, vamos à aplicação. Vocês observaram também que eu mudei de pratos. Então, gente, é sempre a mesma regra, tá? É só trocar a mão direita para o prato tal ou prato tal e vai acontecer, vai funcionar. Então, exercício muito bom, muito usado também pelo vídeo com a Layuta, ok? E vários outros bateras. Quando eu falo um batera assim é porque ele é muito conhecido mesmo, tá? Então, ó, ficamos assim, espero que tenham gostado. Por favor, estudem. Ainda quem não é inscrito no canal, se inscreva. E em todas as redes sociais, Isaac Jamba, você vai me achar de qualquer forma. E sempre tem conteúdo baterístico em todas as redes sociais, ok? Ficamos assim, até a próxima. Deus abençoe sua vida.